Estão me esperando. Vim o mais rápido que pude. Não se preocupe. Chegou a hora, Rebecca. Estou com medo. Eles é que deveriam ter medo. Isto tem que chegar às mãos de Gonçalo Elizalde. É teu currículo, Rebecca. Gonçalo Elizalde não vai resistir à tentação de te contratar. Bárbara. Bárbara Greco. O nome é em honra à tua mãe. Um gesto de amabilidade depois do que você fez. Eu não fiz nada que ela não merecesse. Tua mãe está bem onde está, assim como teu pai. Mas agora, o que interessa é que você tem que entrar na fazenda dos Elizalde e cumprir as ordens que te dei. Você lembra direito? Casar com Gonçalo Elizalde. Mas antes de deixá-lo viúvo, não esqueça que tem que anular Soledad Cruz. Eu não entendo por que tenho que me ocupar com uma simples cozinheira. Deveria te dizer que é uma ordem. Mas já que insiste, te esclareço que Soledad é a única pessoa viva que sabe da minha existência. E isso poria em perigo meus planos de vingança. Por isso, tem que pôr uma mordaça para que nunca fale. Soledad Cruz tem poder? O poder que dão anos de confiança tem servido a família Elizalde desde que era menina. E foi babá dos 5 filhos de Gonçalo. Mas agora tem um ponto fraco. Muito fraco. Seu filho, Eduardo. Quando for a esposa de Gonçalo, vai ganhar a confiança e a vontade dos filhos. Trabalhará para que a sua empresa se transforme na mais poderosa de seu segmento. Isso leva tempo. O que for necessário, Rebecca. Quero assistir sua lenta e dolorosa agonia. Sobre a face da terra, não ficará uma maldita gota de sangue dos Elizalde. Para sempre.